Oi meninas, vou apresentar pra vocês agora as minhas roupas coringas, as que eu mais uso e as que você tem que ter no guarda-roupa, sendo você gordinha, magrinha, alta, baixa. Então, vamos lá! As primeiras coisas que eu mais uso, que eu sempre coloco nessa sobreposição nas minhas roupas, são blazers, casacos, não serve blazer, gente. E o meu favorito é o meu amarelo, que eu comprei na Zara. Numa liquidação, paguei R$220 na liquidação. Mas valeu muito a pena. Sempre que eu tô com aquele look mais básico, preto e branco, ou muito colorido, quero dar uma amenizada, põe uma coisa de uma cor só. É colorido? É, mas é uma cor só. Então, tipo um vestidinho. Que nem esse aqui que eu tô hoje, ó. Tô de sainha e colã. Vou sair à noite, coloca essa roupa, um saltinho, e tá pronto. É uma sobreposição, como posso dizer, sobreposição que vai dar um outro caimento na roupa. E, como vocês todas veem nas minhas fotos, eu trabalho muito de preto, o tempo todo, preto e branco. Tá bom que eu amo preto e branco, né? Eu fico na minha folga de preto e branco. Então, eu uso muito esse blazer preto. Comprei na Renner por R$110. Aqui embaixo tem uma camisa rosa, que eu raramente uso porque eu não posso usar rosa no serviço. Mas essas camisas de gola bem masculina eu uso por camisa de gravatinha, sabe? Tem o meu blazer off-white. Meu paixão também. Então eu uso tipo, bastante com as minhas gravatinhas, que são coloridas. Tem um casaco aqui que todo mundo comenta quando eu uso. Um casaco de animal print. Foi na Marisa, R$80. Marisa, de mulher pra mulher. Amo. Uso ele sempre com as roupas mais básicas minhas, cabelão solto, brincão. Nossa, rala. Jeans, amo usar jeans. Uma camisa jeans. Jaquetinha jeans. Colete jeans. Vê que eu não tenho mais usado muito ele. Mas amo usar jeans, meninas. Amo. Uso jeans com sarja, eu uso jeans com vestidinho que dá uma coisa muito menininha. Põe o jeans fica mais pesado. Acho que fica bem legal. Couro. Couro você tem que ter no seu guarda-roupa. Eu tenho essa aqui, que é mais comprida. Eu uso ela com vestido, uso ela com looks mais femininos também. Ou bem social, ponho ela pra dar uma quebrada, porque hoje eu trabalho na rede social. Também tem uma mais curta que não tá aqui no momento, deve tá em algum lugar aí. Mas couro tem que ter, gente. Tem que ter, pelo amor de Deus. E meu blazer rosa. Vê a minha Marisa, ó. Aqui, ó, vou te falar pra vocês. Essa taxinha aqui caiu, essa taxinha. A maioria delas eu pintei, ó. Tô pintando, acredito, caretinha, gente. Pois é, vamos reutilizar a roupa velha, né? Tem minhas camisas, amo camisas. Essa é minha de poá, que é minha favorita. Tenho essa, a bolinha. De bolinha, tem a bolinha no guarda-roupa. Isso ali é minha saúde, faz bem com a sua roupa. Poá é tudo na vida da gente. Camisa tem bastante, gente, ó. Camisa, tem essa longa que eu sempre uso com legging. Legging salto, legging bota. Bom, blusas. Nossa, tem tanta blusa, gente. Só de Natal. Jaco. Tenho. Eu sou uma pessoa que varia muito de estilo. Uma hora eu tô mais patricinha, outra hora eu tô mais swag, outra hora eu tô mais roqueira. Depende do meu humor, gente. Bom, e como todo guarda-roupa de pop tem fronha, se você tudo tem guarda-roupa, né? E o que? Bom, sacolinha forever. Será, né? Agora eu vou mostrar roupas que você precisa ter no guarda-roupa, tá? Meninas, eu vou compartilhar um pouco do meu guarda-roupa com vocês e quais as coisas que vocês devem ter nos seus. Primeiramente, meninas, olha, não é criticando vocês, nem nada e tal, mas por favor, não mostrem minha barriga se não forem cropped. Pelo amor de Deus, eu imploro pra vocês, é feio. Senta aquele piercing ali no umbigo, olha pra blusinha aqui. A calça lá embaixo, os culotes mostrando. Vamos lá,
valorizar esse corpo, gente. Eu não tô falando que eu sou magrinha, não, porque eu sou magrinha, é falsa magra. Tem uns pontinhos aqui que só Jesus não causa. E eu conheço gordinhas que se vestem melhor do que a magrinha aí, que magra tudo que pode ficar bom. Eu conheço gordinha que se veste melhor que magra. Vocês gordinhas, gente, sempre usem coisas na vertical, nunca na horizontal, como esse cropped aqui, ó. Se tem muito peito, nunca usa um cropped na horizontal, sempre na vertical, pra afinar vocês. Gordinhas, usem sobreposições abertas, coloca uma camiseta, uma gola B que vai afinar seu colo, e depois uma camisa aberta por cima, um colete, afina a estrutura da gente. Vocês, gordinhas, não usem calça flare, aquelas calças que abrem na boca, porque deixa vocês mais redondas. Usem sempre aquelas calças mais retas, não também muito skinny, mas retas. Dobre a barra assim pra alongar. Vocês baixinhas, usem sapatos sempre que mostrem o peito do pé, que alonga vocês. Baixinhas, não só baixinhas, que eu também uso, mas arrasem nas mini saias. É óbvio que vocês vão usar mini saias, tipo essas aqui, que fica super curtinha em mim, mas com uma blusinha mais folgadinha, com uma camisa mais larga por cima, porque vamos combinar que fica vulgar, né? E ninguém quer sair vulgar por aí, porque não combina, gente. Ser sensual é diferente de ser vulgar, então não vamos ser vulgares, ok? E falando já ainda de saias, não, essa não é saia aqui, ó, que é a saia que vem no meio da canela, se chama saia midi. Só mulheres altas podem usar. Infelizmente, não porque é um padrão, gente, é porque fica bonita mulher alta. Porque você imagina, a menina já é baixa, aí põe a saia midi, vai parecer que ela é midi mesmo, de tamanho, entendeu? Não é porque as que usar, você usa. Tô te falando o que a moda dita e tal. Eu não sou muito seguir a moda, então se vocês quiserem, tô dando umas dicas pra vocês. Só que fica melhor em mulheres altas. Ou vocês baixinhas, usem no máximo até o joelho as saias. Vamos alongar, vamos... Como eu posso falar pra vocês? Vamos dar preferência porque a gente tem de melhor no nosso corpo. Você tem muito peito? Mostra o decote, mostra o colo. Gente, vamos valorizar o que a gente tem, ó. Eu não tenho peito, não tenho muito, porque eu vou mostrar as pernas. Por isso que eu sou de saia curta, short curto. Sempre trampo, tampo o resto, por quê? Porque eu não tenho. Não sou o quê? Então, mostra as pernas. E também, eu utilizo muito minhas roupas velhas. Ou, eu tipo assim, esse aqui, que eu comprei esses dias na Renner. Paguei R$30 a masculina, esse Black Power aqui. Comprei a GG e cortei a gola e as mangas dela, pra ficar assim. Pra usar com sutiã de renda e tal. Super gostei. Essa, que se pergunta muito, da Jesus Freak, do Lucinho Barreto, ela é camiseta, gente, ela não vem assim, tá? Eu que estilizei ela. Todo mundo me pergunta se ela vem assim, não vem assim, eu que estilizei, tá? Cortei. Querem cortar a camisa de vocês? Tem, sim. Quando antes de cortar, né? Põe certinho, rende uma outra assim, ó, e passa junto o tesouro pra não ficar diferente, entendeu? E corta a gola junto. Vamos dar valor com as roupas velhas também. Essa aqui é a camisa velha do meu pai, da Levis. Gente, era muito grande, vocês estão entendendo? Aí eu cortei o comprimento dela, cortei as mangas. E usava sempre com legging, ou uma calça mais justa, ou uma short mais justa. E dou um efeito mais esportado nele. Essa calça jeans que eu usei esses dias, super alta, jeans mais azul, comprei ela na Renner, gente. Baratinha, paguei R$30, né? E é, calça alta é pra qualquer tipo de pessoa, gente. Magrinha, gordinha. Eu sempre uso coisas altas. Eu tenho costume desde que eu sou bailarina clássica. Então eu sempre usei meias muito altas. Então tudo eu uso muito alto. Então essa calça aqui alta pra mim, eu amo ela. Faz muito tempo que eu não usava. Eu a amo. Faz muito tempo que eu não usava. E usei, eles gostaram. Então apostem em calças com lavagens mais diferentes. Principalmente em calça de cintura alta, que valoriza muito o corpo da mulher brasileira. As calças que você pergunta muito que eu uso pretas, porque eu trabalho de preto, eu uso muito sarja, gente, sarja. Que é uma calça que parece, pode até parecer legging, mas não é
leg, tá? De sarja. Uso muito, combina com qualquer tipo de roupa. Uso jeans, diz aqui que eu paguei R$35 na Forever 21. Amei esse jeans, ele é bem baixo, sabe? Mas ela é boa, muito boa. Pelo preço, então tá ótimo. Gente, uso muito cardigan. O look tá básico, põe um cardigan. O look tá friozinho, põe um cardigan. Tem amarelo, tem verde, tem rosa. Rosa short, rosa claro, tem preto, tem branco, tem todo tipo de cor de cardigan. Porque a gente não tem erro, o vestidinho com cardigan vai, jeans com cardigan vai, tudo com cardigan vai. Tudo. Tá meio frio, cama em São Paulo é crente frio. Põe o cardigan, não tem erro. Como eu disse pra vocês, cropped, gente, cropped. Onde você sabe o cropped? É 3 centímetros ou 2 mostrando de barriga do tecido, da parte de baixo que sai, ou calça ou short com a parte de cima, 3 dedos de barriga, não é 5 pau, não é 3 pau, 5 pau. Pelo amor de Deus, gente. Vamos ter esse mancó é bom, conserva os dentes. Porque vai estar um homem calado na rua, você com a roupa toda bunda de fora, não tô falando, tá pedindo pra ser estuprada. Olhe bem. Só que não sei você, mas eu me sinto desconfortável. Eu lá, toda que onda no trem, né? Ouvindo música. Povo me comendo com olho. Pelo amor de Deus. Não, não dá certo não, gente. Então, tome cuidado com o que vocês vestem. De verdade, gente. É um conselho que eu dou pra vocês do fundo do meu coração, de amiga pra amiga, porque não é legal você ser julgada pelo que você veste. Eu sei que não é legal. Mas vamos dar uma segurada. Vamos agir com respeito às pessoas. Com respeito com você mesmo, você é mulher, você é linda, coberta ou não. Então, vamos dar segurada. Quer sair pra ser vagabundo à noite? Beleza. Mas vamos ver se é o Simancol, o tão lindo Simancol. Vou falar de uma coisa que eu tenho pedido muito, que é Caterpillar, gente. Que não é da Caterpillar de verdade. Não é marca Caterpillar, da Timberland. Comprei na Forever, não. Comprei na Galeria do Rock. Não lembro se eu comprei. No segundo piso. Gente, é pesada demais da conta. Nossa, agora eu entendo porque aquelas mulheres swag têm a perna sarada. Isso aqui pesa 15 quilos, gente. Você sai arrastando corrente na rua. Então, comprei lá. É muito lindo, paguei R$250. Paguei não, pagaram pra mim. R$250, eu ganhei de aniversário. Amei. É, combina muito com a swag. Pô, um vestidinho com ela, pô, uma roupa mais pesada. Tudo combina com as correntes e tal, super legal. É, essa botinha aqui que eu usei esses dias, se perguntaram de onde que é uma botinha mais aberta. Eu amo bota, gente. Tenho 7 botas. Eu tenho. Amo essa bota porque ela é meia estação. Ela nem frio nem calor, então dá pra usar ela de qualquer dia, entendeu? Os meus Oxford preferidos que são o azul e o preto da Santa Lola. Comprei pela da Fit, gente. dafit.com.br, é lá que eu compro a maioria das minhas coisas. Vamos lá, gente. Quando vocês viram tudo que eu postei, vocês gostaram? Procura no Dafit. A maioria das coisas que eu compro no Dafit ou na Forever ou na Renner. No salto já falei. Agora eu vou fazer um pouco das minhas bolsas, tá? Gente, três dias me perguntaram se eu não usava bolsa, porque eu não tiro foto com bolsa. Tem bastante bolsa, na verdade. Vou mostrar algumas pra vocês. Ó, essa verde limão. E essa rosa, eu venho numa loja chamada Inovate, no Shopping Morumbi, que vende bolsas de marca, que eram de marca, não deram certo. Elas tiram as marcas e vendem super mais barato lá. Paguei R$100 na rosa, R$60 na verde limão. Gente, eu amo bolsa de cor de verdade, dura mais tempo. Vale a pena investir em bolsas bonitas. Essa aqui e essa são da Chili Beans, essa roxa está estampada, essa que mais uso. Tem muita bolsa grande, gente, porque eu carrego muita coisa, nem alcalanga não tem. Então eu uso bolsa grande, que eu levo marmita, levo maquiagem, levo salto, levo roupa, levo luva. Tudo isso tá na bolsa. Então, comecei essa mochila aqui, de Carmen, com a Ana Marisa. Super linda, adoro bolsa da Marisa, gente. Só que não uso bolsa lá, mas adoro bolsa da Marisa. Essa é boa, que eu não sei se tem. Tem essa menorzinha também, que eu uso mais com vestido, ou pra ir em lugares mais próximos, que eu preciso carregar tanta coisa. Mas, bem, usem bolsa, gente. Bolsa também é um acessório do look. Usem bastante, cai super bem no look. Dá uma super enfeitada. Mas vamos ver um pouco de acessórios? Gente, então, eu coloquei esse arquinho aqui básico mesmo, sabe? Que vende na. Que tem perto da sua casa.
Eu coloco ele. De cima pra baixo. Coloco ele. Vou atacar o cabelo. E deixo tipo um tapetinho na frente, gente. Vamos fazer essa franja bendita aqui. Tô escapando um pouco. Dá uma arrumada. Mas é só isso, gente, ó. Coloca o cabelo pra trás. Põe um topetinho aqui na frente. Coloca o cabelo aqui no meio da cabeça. Não coloca aqui debaixo da orelha, senão fica todo pra trás. Então, coloca esse novo aqui na frente. Coloca o cabelo, o arquinho no meio da cabeça e põe pra trás. Fica assim, com o topetinho, gente. Super básico. Tem outro desses dias que eu usei, que foi o arquinho que a Paloma, minha fãzinha, me deu. Esse todo enfeitadinho aqui. Eu usei ele, lembra? Usei ele com batom Transilvânia. Eu coloquei ele assim e prendi tudo o resto. Gente, também não era penteado. Fiz a mesma coisa, ó. Coloquei ele e prendi atrás. Não vou prender agora porque não tem necessidade. Vou prender assim, né? Ó. Só tipo quando você pega aquela piranha transparente e prende o cabelo atrás. Só tipo isso, gente. São simples, são muito simples, verdade, olha. Não vou mostrar uma coisa pra vocês se não é verdade. Então, eu falei que é simples demais. Só isso, tá, meninas? Espero que tenha ajudado vocês. Conforme vim nas dúvidas, me mandem no inbox, me mandem na página, me marquem nas fotos, me marquem nos comentários, que eu vou vendo pra vocês. Como eu puder, como eu for podendo, eu vou fazendo um vídeo pra vocês mais, tá? Espero que tenham gostado dessa sequência de vídeos. Não esqueça de marcar Nath Barros, hashtag Nath Barros, me seguir no Instagram, arroba Nathalie Barros. Bem nome de pobre, aquele N-A-T-H-A-L-I-E. Bem pobre mesmo. E marquem lá, gente. Me sigam, me acompanhem. Conforme eu for criando coisa pra vocês, eu vou gravando, tá bom? Beijo.